crítico, o momento é tenso, a dança da morte na frente do covil. A galera da NTZ vem pra cima do Avenger, o dragão tá quase feito, a NTZ tá por ali pra cobrar, vamos ver pra quem fica. Robô! Pega que o Sting é ladrão, a luta continua. O Avenger vem limpando todo mundo e a Red vem pra uma luta muito boa. O problema é que a volta da NTZ é forte. Não conseguiu acertar essa bomba, mas a NTZ fez o que queria, fez o que precisava, tirou a alma da Red.